Olá, sou Nanda Bianchi e te convido a orar comigo de forma quântica. Estarei te conduzindo neste momento sublime. Permita-se experienciar neste momento os benefícios desta oração. São afirmações que deverão ser feitas profundamente, com muito sentimento. Mesmo que estas afirmações pareçam contraditórias para você, em breve serão reais em sua vida. As afirmações deverão ser feitas mentalmente ou verbalmente. Para isso, passarei uma breve introdução. A verdadeira oração quântica. Como fazer? A oração quântica é uma poderosa ferramenta que irá ativar o seu poder oculto, esquecido há séculos, em você. E pensar que nossos primeiros ancestrais a utilizavam para tomarem posse daquilo que por direito lhes pertenciam. Vamos então iniciar a oração. Me acompanhe. Para esta oração, eu peço que você sente-se ou deite-se confortavelmente. Procure estar num ambiente calmo. Faça agora algumas inspirações e expirações profundas. Respire. Fale mentalmente. Eu estou em paz. Eu sou a paz. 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 Respire normalmente e vá sentindo a paz tomar conta do seu ser. Sinta-se feliz. Sorria para você e diga: eu sou a paz de onde eu vim. Eu sou a paz de onde eu vim. Relaxe cada vez mais. Aprofunde-se. Solte-se. A esta altura, seu corpo e sua mente estão alinhados. Repita mentalmente as seguintes frases: permito que a paz tome o meu corpo. Permito que as mágoas se vão. Permito estar relaxada e tranquila. Eu permito que todos os meus desejos sejam realizados. Eu permito. Eu permito. Agora você vai visualizar seu corpo e dizer: meu corpo é saudável. Meu corpo é saudável. Minhas células são amadas por mim. Todos os meus órgãos funcionam perfeitamente. Porque eu sou perfeita. Ah, eu sou. Eu sou. Eu sou muito saudável. A cada dia que vivo, faço as melhores escolhas. Eu sou feliz.
Eu sou equilibrada. Deus está em mim. Consigo tudo fácil e naturalmente, porque eu confio e aceito o fluxo da vida. Eu me aprovo, eu me respeito, porque fortaleço em mim o amor. As minhas palavras são puras e verdadeiras. As utilizo com amor e eu cuido muito bem dos meus pensamentos. Por todos esses motivos, sou segura em minhas atitudes. Cada dia que eu me cuido, mais amor sinto por mim. E este amor, que é tanto, repasso para toda a humanidade e todo o planeta agora. Sou grata, Pai, porque a cada novo dia posso fazer escolhas melhores. Gratidão, meu Deus. Gratidão por estar me abrindo a você. Neste momento, agora. Agora você vai respirar fundo e solte o ar. Respire fundo. E solte. Solte. Solte todo o ar. E diga: eu confio na vida. Eu sou o amor. Eu sou o amor. Estou aberta às todas as formas de amor. Eu me amo. Eu me amo, Pai. Eu te amo. Eu te amo, Pai. Agora sinta-se como um grande ponto de luz dourado, sendo esse ponto de luz o seu corpo e a sua alma, que estão brilhando num dourado intenso, cada vez mais, cada vez mais. Você brilha cada vez mais. Vamos fazer os seguintes decretos. Eu sou luz. Eu ordeno que sejam retirados quaisquer resíduos negativos, conceitos, pensamentos negativos, imagens negativas, frases negativas, que porventura ainda estejam presentes, porque na minha vida só há lugar para a luz. Eu sou luz. Gratidão. Gratidão, meu Deus. Gratidão, meu Pai. Neste momento, eu me desprendo do meu passado. Glorifico a presença de Deus em mim e abro um portal dourado onde o amor reina. Sou grata por tudo e por todos. Escolho viver em paz, e assim é. Agradeço por esse estado de bem-aventurança em que me encontro neste momento.
Eu consigo tudo aquilo de que necessito. Abundância, saúde, paz, felicidade, amor, prosperidade. Sou uma pessoa completa. Sei que existem dentro de mim muitas virtudes, qualidades, sabedoria e inteligência. Eu me aceito. Eu me amo. Eu sou só saúde. Eu sou só felicidade. Eu sou só alegria. Meus negócios e minha vida sempre prosperam. Tudo o que eu necessito vem até mim. Todas as fontes infinitas do bem estão a cuidar de mim agora. A saúde, a riqueza, a paz, o amor vêm até mim diariamente. Convivo muito bem com todos e minha luz ilumina a todos e a todos os lugares onde passo, chego e permaneço. Amo minha família e compreendo agora plenamente todas as diferenças. Meu lar é meu altar. Minha vida é maravilhosa. Ela é do tamanho dos meus sonhos. Sou perfeita. Eu sou saudável em corpo e consciência. Tenho tudo o que eu peço, porque acredito no poder da minha mente e no sentimento profundo da gratidão. Eu me permito expandir minha consciência. Eu sou. Eu posso. Eu consigo. Eu realizo. Porque assim é. Porque assim eu determino. Está feito. Está consumado. Assim terminamos a nossa oração. Faça por 21 dias, no mesmo horário, da mesma forma, para se ter todo o resultado que você merece ter. Gratidão a você que me acompanhou até agora. Espero que você dê seu like, compartilhe e acione o sininho para não perder as próximas postagens no YouTube. Namastê e meu muito obrigada.